Toada de Porto Alegre. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, morei numa casa velha, grande, tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Cheio dos maus e bons cheiros, das casas que têm história, cheio da terno, mas viva obsidiante memória, de antigas gentes e traças, cheias de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheias de medo e sossego, de silêncio e de espantos, quis-lhe bem como se fora tão feito ao gosto de outrora, como aos do meu aconchego. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercado de montes e de oliveiras, do vento suão queimada, lá vem o vento suão, que enche o som de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói-nos nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar seja a quem for, na tal casa tosca e bela, à qual quis como se fora feita para eu morar nela, tinha então por única diversão uma pequena varanda diante de uma janela, toda aberta ao sol que abrasa, ao frio que tosse, gela e ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda de redor da minha casa. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercado de serras, ventos e penhascos, oliveiras e sobreiros, era uma bela varanda naquela bela janela. Serras deitadas nas nuvens, vagas e azuis de distância, azuis, cinzentas, lilazes, já roxa quando mais perto, campos verdes e amarelos salpicados de oliveiras, e que o frio ao vir despia, rezava unia no momento ar de deserto ou de longínquas geleiras, céus que lá em cima estrelados, volando em lua ou fechados, nos seus turbilhões de trevas pareciam engolir-me quando, fitando-os suspenso, daquele silêncio denso eu sentia o chão fugir-me, se abriam diante dela, daquela bela varanda, daquela minha janela. Em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras e sobreiros, na casa em que morei, velha, cheia dos maus e bons cheiros, das casas que têm história, cheias de eterno, mas viva obsidiante memória de antigas gentes e traças, cheia de sol nas vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncio e de espantos, à qual quis como se fora tão feito ao gosto de outrora, como aos do meu aconchego. Ora agora, que havia o vento suão, que enche o sonho de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão. Que havia o vento suão de se lembrar de fazer. Em Porto Alegre, dizia, cidade onde então sofria coisas que terei pudor de contar, seja a quem for. Que havia o vento suão de fazer, se não trazer àquela varanda minha, daquela minha janela, o testemunho maior do que Deus é protetor dos teus, que mais faz sofrer. Lá num craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada mal dava cravos sem vida, pois ou qualquer sementinha que o vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda, achara no ar perdida, errando entre terras e céus, e louvado seja Deus, era uma folha miudinha, rompeu, cresceu, recortada, furando a cepa cansada, que dava cravos sem vida naquela bela varanda daquela minha janela, de tal casa tosca e bela, à qual quis como se fosse feita para eu morar nela. Como é que o vento suão, que enche o som de pavores, faz febre, esfarela os ossos, dói nos peitos sufocados e atira aos desesperados a corda com que se enforcam na trave de algum desvão, me trouxe a mim, que dizia, em Porto Alegre sofria, coisas que terei pudor de contar seja quem for, me trouxe a mim esta esmola, esse pedido de paz, de um Deus que fere e consola, como o próprio mal que faz. Coisas que terei pudor de contar seja a quem for, me davam então tal vida em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiras, sobreiros, me davam então tal vida, não vivida, mas morrida no tédio e no desespero, no espanto e na solidão, que acorda dos derradeiros desejos dos desgraçados, por noites do vento suão, já várias vezes tentara meus dedos verdes suados, senão quando o amor de Deus, ao vento que anda, desanda e sarabanda e ciranda,
confia uma sementinha perdida entre terras e céus, e o vento lá atrás à varanda daquela minha janela, da tal casa tosca e bela, a qual quis como se fora feita para eu morar nela. Lá no craveiro que eu tinha, onde uma cepa cansada baldava cravos sem vida, nasceu essa acáciazinha que depois foi transplantada e cresceu o dom do meu Deus aos pés da estranha casa do largo do cemitério, frente aos ciprestes que em frente mostram os céus como dedos apontados de gigantes enterrados. Quem desespera dos homens, se a alma lhe não secou, a tu transfere a esperança que a humanidade frustrou. E é capaz de amar as plantas, de esperar nos animais, de humanizar coisas brutas e ter criancices tais e tantas, que será bom para ter pudor que as contar seja como for. O amor, a amizade e quantos sonhos de cristal sonhara bem deste mundo que o mundo me levara, que tal maneira me tinham ao fugir-me debaixo do sol nulo atónito, a mim que tanto esperara ser fiel e forte e firme, que não era mais que morta a vida que então vivia, autocadáver. Que era então que sucedia que em Porto Alegre, cidade do Alto Alentejo, cercada de serras, ventos, penhascos, oliveiros e sobreiros, aos pés lá da casa velha, cheia dos maus e bons cheiros, das casas que têm história, cheio da terna mas viva obsidiante memória, das antigas gentes e traças, cheias de sol das vidraças e de escuro nos recantos, cheia de medo e sossego, de silêncio e de espantos, a minha acácia crescia. Vento suão, obrigado pela doce companhia, que em teu óleo tempestade sem eu sonhar me chegava, e a cada raminho novo que a tenra acácia deitava será loucura, mas era uma alegria na longa e negra apatia daquela miséria extrema em que eu vivia e vivera, como se fizera um poema ou se um filho me nascera.